Olá, campeões! Muito bom dia! Vamos acelerar, pois no Band Motores de hoje vamos ver que modelo referência no off-road adere à tecnologia da eletrificação. Chinês Ora chega focado no uso urbano e cheio de estilo. Fim de semana com os gigantes da Copa Truck e os velozes da NASCAR Brasil acelerando na pista de Itarumã. HRV é o SUV de destaque dentro da japonesa Honda. Tudo isso no Band Motores que já está no ar. Olá, campeões! Estádio do Pacaembu. Sabem aquela expressão, em time que está ganhando não se mexe? Mas no setor automotivo, os campeões também têm evolução, também se mexe em time que está ganhando sim, ó. A Jeep apresentando o Grand Cherokee na versão híbrida, o Ford Bai. Três motores, um gasolina, dois motores elétricos, 380 cavalos de potência. É pé no acelerador, meus campeões. Portanto, fiquem ligados, Band Motores. A eletrificação chegando forte na marca Jeep e aí é só entrar em campo e abraçar o artilheiro. Estamos falando de um modelo com mais de 30 anos de história. E que história, hein? Um dos SUVs mais consagrados do mercado automotivo global. Grand Cherokee existe desde 1992 e está na quinta geração. Esta aqui, meus campeões, a quinta geração e que entra na modernidade de carros da eletrificação. Mas no visual, a gente já percebe uma evolução, uma mudança um pouco de conceitos. Tradicional grade, mas ela está um pouco mais, olha, um pouco mais, vamos usar um termo, invertida. Estamos falando do Grand Cherokee, que é um SUV grande, tá? Quase, olha aqui, quase 5 metros de comprimento, 4 metros e 90 e pouco de comprimento. E só de entre-eixos aqui, ó, 1, 2, 3, praticamente 3 metros de entre-eixos. Isso permite, logicamente, um bom espaço interno para os ocupantes. Mas que isso não impede que tenha um bom desempenho. Por quê? Porque são 3 motores. Um tradicional motor a combustão 2.0 turbo a gasolina e 2 motores elétricos, tá? Um na parte dianteira aqui, outro mais na parte traseira. Combinados, este Grand Cherokee Ford aí tem 380 cavalos de potência, 63 kg de torque. Precisou de força, acelera que ele responde. Por isso que ele permite acelerar de 0 a 100 km por hora em 6,3 segundos. É um belo desempenho para um SUV de características off-road, né, de tamanhos grandes. Então isso mostra um pouco do como a Jeep conseguiu, num carro de DNA off-road, de grande tradição, entrar dentro da inovação das novas tecnologias da eletrificação. E aqui no interior do Grand Cherokee, meus campeões, também evoluiu muito em tecnologia, sofisticação, conectividade. É, só para vocês terem uma ideia, olha só, o que temos de tela aqui, ó. Temos tela no painel de instrumentos, aqui. Olha só, aí tem várias funções que você pode ir vendo aqui na tela, enfim. Tela, painel de instrumento, mais de 10 polegadas. Temos a tela aqui da multimídia. E olha a novidade. O passageiro, o carona do banco dianteiro, tem uma tela exclusiva para ele. Então ele pode acessar nesta tela do passageiro, por exemplo, navegação, pode acessar sistema de som. Então, o passageiro pode acessar ali e até servir, por exemplo, né, de ajuda, de apoio ao motorista. Ah, estou fazendo um caminho aí, procura para mim ali o tal caminho, tal opção. Então, são telas. São tantas telas
aqui, a própria Jeep fala que são quase 50 polegadas de telas, inclusive aqui o espelho retrovisor também serve como uma tela. Então são quase 50 polegadas de tela presente no interior do carro. Esta, meus campeões, é a quinta geração do Grand Cherokee que chega na versão eletrificada. A Jeep já tem no Brasil aqui o Compass na versão 4xe. Agora chega mais um 4xe para o Grand Cherokee. Então a família Jeep de híbridos está crescendo. Lembrando que a Jeep também tem, mas na Europa, um Jeep 100% elétrico. Ainda não se tem ideia se vai vir para o Brasil ou não. O certo é que os eletrificados, sim, estão chegando cada vez mais. E agora, fica a pergunta, né? Será que os eletrificados vão conquistar títulos, vão conquistar a paixão e vão conquistar o cliente? Será que o Jeep Grand Cherokee 4xe vai dar gol, meus campeões? Pode ser. Faça a sua jogada. Entre em campo. Pois é, meus campeões. Vamos continuar falando de Grand Cherokee híbrido. É essa nova tecnologia cada vez mais presente em nosso mundo aqui. Mas quem vai nos falar agora é Alexandre Aquino, vice-presidente Jeep América do Sul. Aquino, eu até comentei na matéria, mas o que representa para a Jeep Brasil a chegada de um nome tão forte numa tecnologia tão, entre aspas, inovadora, né? Representa muita coisa, né? O Grand Cherokee, ele sempre foi um dos grandes ícones da Jeep, especialmente aqui no Brasil. Esse carro tem uma história muito legal aqui, começou na década de 90, quando a gente lançou a primeira geração desse carro aqui, e ali foi onde começou toda a minha paixão por esse, que tem um lugarzinho especial no meu coração. Então representa muito do lado de marca, porque o Grand Cherokee é, por si só, algo tão grande quanto a marca Jeep, principalmente no Brasil, e representa também uma evolução grande em relação ao produto. A gente traz um produto com mais tecnologia, com mais capacidade off-road e com o que a Jeep tem de melhor para oferecer para os clientes. Curtiram aí esta matéria sobre o Jeep Grand Cherokee, que é referência no mundo do off-road e agora desembarca no Brasil com a tecnologia da eletrificação como um SUV híbrido plug-in? Pois esta matéria e muitas outras vocês encontram em nossos canais no YouTube, Band Motores e Olá Campeões. Vá lá e faça a sua inscrição. Pois o ano de 2023 mostra a japonesa Honda com o pé no acelerador no mercado automotivo brasileiro. Recentemente, ela trouxe o super esportivo Civic Type R. Na semana passada, apresentou o luxuoso Accord híbrido. E no próximo dia 24, vai lançar seu SUV ZR-V. De estilo crossover, o Honda ZR-V deverá ser posicionado entre os atuais Honda modelos HR-V e CR-V, brigando, por exemplo, com o Toyota Corolla Cross. Sua motorização deverá ser o 2.0 gasolina com potência próxima dos 160 cavalos e o câmbio é automático CVT. E agora vamos acelerar até a concessionária Volkswagen Guaíba Car, pois tem muitas novidades por lá. Isso mesmo, e agora a gente veio até a Guaíba Car, porque entre as atrações vamos falar muito de SUVs, o carro que está conquistando o brasileiro. Né, Brits? A gente percebe que cada vez mais o brasileiro está indo para o SUV, né? Ah, sem dúvida, né, o brasileiro, o mercado mais competitivo que tem é o mercado de SUVs, né? E a Volkswagen, ela é muito competitiva nesse segmento, né? Tem três carros já consolidados, que é o Nivus, T-Cross e o Taos. A Volkswagen vem fazendo ações muito fortes, sempre tem bônus, taxa, excelentes condições, uma parcela que cabe no bolso do cliente. A gente consegue sempre fazer uma avaliação justa também para o cliente dar na troca do seu SUV.
Mas a gente tem uma grande novidade aí nesse mercado, que é o mais competitivo, como a gente comentou agora, que é a nova Tiguan que está chegando, né, Brasilinho? Então, a nova Tiguan está chegando aí no, entre final do mês de outubro e início do mês de novembro. A gente vai receber maiores informações agora na sequência desse mês. É um carro consagrado, dispensa maiores apresentações. É um carro que ficou um ano e meio sem vir do México, né? A gente não comercializou esse carro um ano e meio. E os nossos clientes estão saudosos aí, ansiosos por essa novidade. Que vem a versão R-Line, que é a versão topo de linha. Uma motorização 2.0, um carro muito bem acabado, confortável, 7 lugares. É um carro grande que vem competir nesse segmento de 7 lugares, de SUV 7 lugares. Então a gente está bastante ansioso para em seguida já estar fazendo as primeiras vendas do nosso novo Tiguan 2024. E a família Abarth vai crescer no Brasil. Vem aí o segundo modelo de carro com a marca italiana Abarth. Lembrando que a Abarth se tornou uma marca dentro do grupo Stellantis, usando como base os carros Fiat. A novidade é o Fastback Abarth, seguindo a mesma receita adotada na criação do Pulse Abarth. Os dois veículos são comercializados dentro da rede de concessionárias Fiat. O Fastback Abarth destaca um visual jovial e agressivo, além de receber ajustes especiais de motorização, suspensão, direção e freios, para tornar o carro com uma pegada mais esportiva. E após o intervalo, vamos conhecer o chinês Hora 03, que chega focado no uso urbano, mas um carro cheio de estilo. É logo em seguida, não saio daí, é após o intervalo. Olá, campeões! Vamos conhecer e desvendar um dos carros que vem agitando o segmento da eletrificação nas ruas brasileiras? Está aqui, meus campeões, Hora 03. Um carro que tem personalidade, que tem desempenho e, olha, uma autonomia interessante. Vamos conhecer um pouco mais sobre o GWM Hora 03? Esta versão, meus campeões, é a versão GT, que para mim é a versão mais legal, mais apaixonante. Eu, pessoalmente, curto muito carros que tenha personalidade. E o Hora 03 tem personalidade. Aonde você enxergar o Hora, você vai identificar que é esse modelo. Então, ele tem personalidade, a começar pela frontal dele, esses faróis. E tudo bem, vocês vão dizer, ah, imita o farol do carro tal. Tudo bem, mas é a personalidade deste modelo do Hora. Faróis bem salientes, destacados. Aqui vem o logotipo, né, da marca Hora. Na traseira vai estar escrito o nome Hora, mas aqui na frente é só o logotipia. E se vocês avaliarem aqui, ó, a parte frontal, como não tem a necessidade da grade de refrigeração, então são linhas limpas, um design mais clean, mas a GWM colocou detalhes de esportividade. Olha aqui, ó, ela dá uma amplitude maior na frontal, colocando essa espécie de entrada de ar aqui, ó, alarga a parte frontal. Os detalhes de acabamento aqui na parte inferior, ó, uma barra vermelha com GT. Olha esse acabamento aqui. Ah, mas é um carro pequeno, não tem espaço interno? Tem sim, depois a gente vai entrar. Tem um belo espaço interno aqui. Não tem muito porta-malas, tá? Porta-malas não é o forte deste carro. Mas o espaço interno dele é impressionante. São 2,65 m de entre-eixos. Então, isso permite, sim, um belo de um espaço interno. Então, tem muito espaço ali. Ah, 4,23 m no carro pequeno. Não, depende da concepção
de como ele foi criado, tá bem, meus campeões? Na traseira, o nome Ora escrito, que a gente comentou que na frente tem o logotipo e atrás tem o nome. Aqui no vidro, ó, uma iluminação que pega toda a parte traseira do carro. E se nós descermos aqui, também a gente vê a esportividade nesta versão GT. A fibra presente, mas olha os defletores aqui, ó. Sabe aqueles carros de competição, né, que para melhorar a aerodinâmica? Olha aqui a abertura da tampa do porta-malas. Por onde? Pela chave. É, sabe aquela expressão, é no volante que a gente sente as emoções do carro? Pois é, mas o interior do Ora 03 tá bem legal, assim, tá bem diferente, tá clean, não é tão, né, mirabolante, mas tá clean e bem funcional. A começar pelo acabamento, a gente percebe detalhes aqui na cor vermelha, que tem na parte externa do carro, tem também no interior, então dá essa harmonia nos detalhes. Aqui a gente vê uma tela, é uma tela unida, são duas telas de 10,2 polegadas, mas ela tem uma união entre elas. Aqui a gente tem, claro, o painel de instrumentos e aqui central multimídia, com várias funções. Mas ficou interessante porque eles deram uma rebaixada aqui no console, aqui no painel, e ela ficou bem harmoniosa, inclusive sem tirar a visibilidade do motorista. Aqui a gente vê alguns detalhes, né, que eles ousaram no detalhe, em cromados aqui, mas que ficou interessante, ficou bacana, prático, ó. Ar-condicionado, funcionamento, então até quando você está andando para regular o ar-condicionado, ligar, desligar, ficou bem, bem bacana, bem interessante. E aqui a gente tem esse console com seletor de, né, de marchas, na verdade é o seletor de funções aqui, né, parking, drive, neutro, ré. O estacionamento eletrônico, stop start aqui. E aqui no banco traseiro, como eu comentei que eu regulei o banco de motorista para mim, agora sento aqui. Interessante, tá? Ó, tem, ó, inclusive sobra espaço para as pernas aqui, para um carro desta concepção, né, desse conceito de carro urbano, que cabe em 5 pessoas. Gostei, bem interessante, bem interessante. Lembrando, né, meus campeões, o Ora 03 100% elétrico, pode abastecer na corrente alternada, contínua. Então aqui, ó, vocês podem ver, tem sistemas de abastecimento do Ora. E quando a gente fala em elétricos, o interessante é a gente saber é a necessidade de cada pessoa. Ah, eu preciso de um carro, mas eu quero ter um elétrico, mas quero viajar. Talvez não seria essa a melhor opção, um carro que daí tenha mais autonomia, um carro que tenha mais espaço. Ah, mas não, eu quero, preciso de um carro para o dia a dia, para a cidade, e eventualmente vou sair, vou andar com o carro, vou viajar. Pode sim ser a opção do Ora 03. É um carro que se comporta muito bem no trânsito urbano, um carro que te dá uma autonomia interessante, mais de 300 km de autonomia, e um carro custo-benefício interessante. Aí a gente já vai para aquela outra questão que todo mundo faz. Ah, mas qual é o preço de um carro elétrico? Qual é o custo-benefício deste carro? Pois na versão de entrada do Ora 03, R$150 mil, que é a versão skin, R$150 mil. Nesta versão que estamos mostrando, que é a versão GT, que a autonomia é maior que a skin, o preço R$184 mil.
A Renault está confirmando para o final deste mês de outubro a chegada de seu novo SUV Kardian, modelo que promete iniciar uma nova fase para a marca francesa no Brasil. Produzido na fábrica de São José dos Pinhais, no Paraná, o Kardian é um SUV compacto com pouco mais de 4 metros de comprimento e a expectativa é que fique posicionado entre os modelos Stepway e o Duster, devendo trazer uma nova identidade visual para seus produtos. A chegada do Kardian também poderá representar a chegada do motor 1.0 turbo de 3 cilindros. Olá, campeões! História, tradição. No setor automotivo, uma das marcas mais tradicionais do mercado global é a japonesa Honda, que aqui no Brasil tem entre os seus modelos o conceituado SUV HR-V, que está nas ruas nacionais desde 2015. E vamos agora conhecer um pouco mais desta versão, a top de linha, o HR-V Touring. Pois o principal destaque desta nova versão, a Touring, está aqui debaixo do capô. Motor 1.5 turbo, 177 cavalos de potência. Já existe a versão 1.5, só que na versão aspirada. Agora chega o motor turbo, 177 cavalos, 24 quilos de torque e que, aliado ao câmbio automático estilo CVT, que simula 7 velocidades, ele dá um desempenho interessante, viu? Embora não seja um esportivo, um super esportivo, acelera de 0 a 100 em 8,5 segundos. E olha que estamos falando de um carro grande, um carro de mais de 4 metros de comprimento, um carro que pesa 1.422 quilos. E acelerando de 0 a 100 em 8,5 segundos, é um bom desempenho. E o que eu acho muito bacana é as portas traseiras que tem essa abertura na coluna aqui. Então, isso eu acho muito legal, porque é esportivo. Olha aqui, na própria coluna, fica disfarçado. Vamos abrir aqui, senão... Ó, abertura na coluna. E aqui internamente, né, o bom espaço interno, mesmo para quem tem uma estatura um pouco mais elevada. Rodas 17, uma roda de desenho específico. Frontalmente, ele tem uma personalidade própria desta versão Touring. Ó, grade estilo colmeia, parte inferior, maior esportividade. E ó, o detalhe ali, ó, uma espécie de eletrocardiograma, né, para emoções, quem quiser acelerar um pouco mais forte. Faróis de neblina, faróis full LED, o interior, um volante multifunções, então você pode fazer várias funções sem tirar a mão do volante. O que eu particularmente não gosto muito é essa tela multimídia que tem uma espécie de um apoio na parte de trás ali. Para mim, pessoalmente, não ficou muito legal. Eu não curto muito. Eu preferiria que a tela multimídia fosse flutuante. Transmite maior modernidade. Interior, bom acabamento. Interior, se não é dos mais sofisticados, mas também é um interior com um requinte. Estilo, né? O padrão Honda. Então, meus campeões, este Honda HR-V na versão Touring, uma versão mais esportiva, mais jovial, mais moderna, de um dos SUVs mais consagrados, mais desejados, né, do mercado automotivo brasileiro, o Honda HR-V, que está há 8 anos no mercado nacional e que nesta versão é equipado com motor 1.5 turbo, 177
cavalos de potência? Pois, meus campeões, sai o Ford EcoSport e entra o BYD Dolphin. Assim, o mercado automotivo brasileiro começa a perceber as mudanças de rumo do setor. A chegada do EcoSport no ano de 2003 abriu caminho para os chamados SUVs urbanos. E agora, com a invasão dos carros elétricos, o BYD Dolphin desponta entre as principais atrações do segmento. A curiosidade entre os dois? Pois o Ford EcoSport chegou com preços que permitiram aos brasileiros realizar o sonho de ter um Jeep. E neste momento, o Dolphin faz um caminho semelhante ao estar entre os carros mais acessíveis para quem sonha em ter um elétrico em sua garagem. Outra curiosidade, os dois podem ter como base de produção a unidade de Camaçari, na Bahia, fábrica que era da Ford e agora passa para a chinesa BYD. Pois, meus campeões, Tarumã, a pista mais desafiadora do Brasil, terá um fim de semana de muita adrenalina e grandes disputas com as provas da Copa Truck e da NASCAR Brasil. Nos gigantescos e velozes caminhões da Copa Truck, serão 4 corridas, sendo 2 provas no sábado e 2 no domingo, e a possibilidade da definição do campeão da temporada em Tarumã. Com transmissão ao vivo aqui pela TV Band, a Copa Truck tem na liderança o piloto Roberval Andrade, com 181 pontos, seguido por Felipe Giafone, com 163. Mas quase uma dezena de pilotos ainda estão na briga pela definição de quem será o melhor entre as estrelas da Copa Truck. Pesando quase 5 toneladas, os brutos da Copa Truck são caminhões preparados para as pistas, tanto na questão de desempenho como em segurança. E como parte do show da velocidade em Tarumã, entram na pista os velozes carros da NASCAR Brasil, categoria que vem ganhando espaço no automobilismo brasileiro através de uma parceria com a NASCAR norte-americana. Chegamos ao final do Band Motores de hoje. E não esqueça de fazer sua inscrição e nos acompanhar em nossos canais no YouTube. Band Motores, com os programas completos todos os finais de semana, e o canal Olá Campeões com César Bresolin e muitas reportagens do nosso automobilismo. Aproveite e siga nas redes sociais @CésarBresolin. E para você ficar sempre, claro, bem informado dos nossos bastidores dos programas. E claro que a gente vai se encontrar aqui no próximo fim de semana. Até lá, um grande abraço.